Matheus Dantas. Aí vem o brasileiro em casa pia, Matheus Dantas, central do Estrela, Miguel Rocha. Um cruzamento perigoso, pode ser aqui o remate para o golo e Rodrigo Martins encontra a oposição de Matheus Dantas, conseguiu ali recuperar a posição. Vivo nesta segunda parte. Bola colocada aqui no ataque, atenção, pode marcar o Casapinto. Grande passo agora de Matheus Dantas, deu Pinto para o remate. Aparecer. Tem aqui apoio no lado direito, grande corte. Matheus Dantas está a encher ali o centro da defesa. Dá uma acelerada no jogo, Oeste. Ótima inversão do Dantas, está soltinho o Salomão. O Renier, fechado, toque de cabeça! Gol! Cabeça aos 5 minutos de jogo no primeiro tempo, falhou a zaga vascaína, meteu a cabeça na bola Dantas. Aqui em ataque rápido, lá vai Carter, tenta passar ali por Dantas, conseguiu muito bem fazer ali a cobertura do lance. O guarda-redes bem a subir a equipa do Penafiel, Robinho vai fazer ali pressão sobre Matheus Dantas, voz bem o brasileiro. Vai para a bola, levantou Clebinho, toque do Matheus Dantas lá dentro, gol! Flamengo vira o jogo, numa bola levantada pelo Clebinho, ele aparece, estica a perna no cantinho do João Pedro. Atenção a Cassiano, vai tentar ganhar aqui com o Matheus Dantas, melhor o central do Casapia. E a faz. Feliz Vaz, cruzamento de Feliz para o corte de Matheus Dantas. We'll be right back.
do brasileiro Gabrielzinho. Tem ali a tentar parar o Matheus Dantas. Ainda vão os dois na discussão daquela bola. Tenta evitar o canto. Do Reinaldo é aberta, subiu para desviar de cabeça o Dantas. Preto ao Botafogo, lá vem o Natan agora. Recebeu o Natan, recebe a marcação, tocou no meio. Chega muito bem o Dantas para tirar qualquer possibilidade. Reinaldo, Lucas Santos, bom passe para o Marecha, entrou na área, dominou, botou na frente, chegou firme na cobertura ali o Matheus Dantas. Pode levar perigo, o Clebinho faz o levantamento, toque de cabeça, João Pedro faz a defesa, faz! Consegue o domínio ali, o Matheus Dantas fez a inversão, ó o Michael. Lançamento do Dantas aqui do outro lado com o Yuri. Combinou ali com o Hugo Moura. Daí pro Dantas. Simando o zagueiro. Vira o jogo pra esquerda. Vira pro Bill. Ótima virada.